Ah, não, vai ficar parecidão, vai, cara. Aí, ó. Fica bem lá, né, Jô? Começando mais um videozão pra vocês aqui no canal, galera. Deixa eu virar o carro pra cá. Vai ficar melhor pra vocês enxergarem o que eu vou mostrar nesse vídeo pra vocês. Quem acompanha todos os vídeos do canal já deve ter visto isso aqui. Quem já viu o carro pessoalmente também já deve ter visto isso aqui. E vou dizer pra vocês, eu não tenho vergonha de mostrar também, porque eu acho que são processos e fases e eu não gosto de esconder nada de vocês. Mas vou te mostrar isso aqui, ó. Olha aí, galera. Olha o Uno aí, deixa eu fechar essa porta. Fechar essa porta e eu vou baixar o carro, né? Ai, peraí. Aí, galera, suspensão a ar, vocês sabem, tem que ser HKI. E olha aí, ó. Ó, tava andando baixinho, hein? Não baixou quase nada. Galera, último vídeo do Uno, mostrei as rodas novas do carro. São essas BBS que a gente pegou lá na Camp. Tá lá 8,5 acho que é. A medida de pneu é a mesma que eu usava, 165,50 na traseira e 165,45 na dianteira. Galera, não mostrei, não fiz vídeo nenhum, mas eu vou deixar a foto passando aqui para vocês das lanternas antigas do carro. Olha só, essas lanternas aqui não são originais Fiat, porém é uma marca, é HT, é uma marca até para a linha dos quadrados. Ela, vamos dizer assim, que é uma primeira linha. Então é uma lanterna praticamente igual ao original. O encaixe dela, o alinhamento aqui, ó, é perfeito. O fumê da lanterna é igualzinho do original. E a gente trocou, porque as lanternas que estavam aí estavam muito feias. Uma estava mais escura que a outra, porque o Uno tem problema de infiltração nas lanternas. Então, uma estava mais escura que a outra, não estava legal. Então eu troquei as lanternas traseiras do carro, que já deu uma baita diferença aqui, ó. São detalhes, né? Mas já deu uma baita diferença. E no vídeo de hoje, na verdade, assim, eu vou começar, vou dizer assim, uma série, igual a gente fez no cofre do carro. Que é o quê? É a pintura dessa lateral, galera. Se liga nisso aí. Já ouviu falar no Uno Harlequin? Tem três tipos de vermelho nessa lateral, cara. Olha isso aí. É muito feio, galera. É muito feio. Ó, essa porta tá, essa lateral aqui tá vermelha. Essa porta aqui tá laranja. E o paralama tá rosa. Daí tem essas três peças aqui, ó. Olha só. Eu não sei se na câmera vocês estão conseguindo ver bem certinho essa diferença de cor. Mas, cara, é muito feio. Isso me incomoda demais. Desde quando eu comprei o carro, eu tô pra fazer isso. Mas esse carro, galera, eu uso ele todo dia, todo dia. E eu rodo, em média, sei lá, uns 1000 km na semana com ele. Então, tipo assim, tá muito apertado de tempo pra mim fazer ele. Mas qual que era a ideia principal desse carro? Eu ia envelopar ele. Eu ia envelopar ele no estilo livre. Que é tipo aqueles carros de corrida, cheio de adesivo e tal. Porém, eu vi todas as artes possíveis pra fazer esse carro. E se fosse para fechar essa diferença de cor, ia ter muito pouca arte, sabe? Porque assim, por mais que ficasse vazado, ia aparecer ainda essas diferenças de cores. E, sabe, eu ia fazer, e mesmo eu fazendo, depois se um dia eu fosse tirar, eu teria que pintar a lateral, não tinha que fazer. Mesmo envelopando essa lateral, eu teria que pintar ela. Então eu falei, cara, vou fazer a pintura, aproveitando que eu já vou fazer essa pintura, eu vou dar um talento nos para-choques também. Só que entra outro porém, galera. Olha só. Vou mostrar em detalhes aqui agora para vocês. Para fazer a pintura desse carro, o correto seria fazer toda a preparação e dar um banho inteiro no carro. Pintar o carro inteiro. Porque ele tem bastante detalhezinho, sabe? Ó, aqui detalhezinho da estrada, ó. Tá vendo? Bastante pedra. Aqui tem um trincadinho, ó, tá vendo? Tem bastante trincadinho de pedra. Esse paralama é a única peça zero, que é só polir. A porta ainda passa. Essa lateral aqui, ela tem umas ondulação. O próprio Uno original, a lataria dele, porque é muito mole, né? Olha o teto do Uno, galera, como que é, ó. Ó. Isso que quando eu comprei o carro, foi feito um martelinho de ouro.
Eu tacendo lá, ele deu uma travada nesse teto. Mas o teto do Uno é bem mole. Quem conhece Uno aí sabe. Olha só pra você ver como tá bem fosco o carro. Tá bem judiado, galera. Eu vou falar pra vocês que eu dei uma relaxada com o carro. Mas não foi porque eu quis. É questão de tempo mesmo. Mas esse vídeo de agora, a gente vai fazer o quê? Esse vídeo não, essa série. A gente vai fazer a pintura da lateral dessa lateral aqui, né? Eu vou mostrar pra vocês aí a nossa experiência com a pintura dessa lateral. Vou pintar também os plásticos. Ó, conseguem ver que o plástico aqui da frente, ele tá diferente do para-choque, certo? E esse plástico aqui, ó, já tá outra cor. Porque quando eu montei os fenders, a gente fez uma pintura. Só que eu fiz uma pintura bem correndo, galera. Esse aqui ainda tá o mais novo, que tem aquele ali de trás. Mas essas pinturas aqui, eu acho que eu fiz em meia hora, sei lá. Só passei a tinta. Então, o que que acontece? Ó, ele tá descascando, ó. Tá vendo aí, ó? Ó. Porque não foi preparado por baixo, né? Ó. E tá diferente. Então, eu tenho que pintar os plásticos do para-choque e os plásticos dos fenders. A grade, quem acompanha lá no Instagram, viu que eu perdi a grade. A grade dele eu perdi. E a grade tá novinha, ó. Eu vou fazer a cor pela grade. Então eu vou pegar, vou agora lá na casa de tinta, vou fazer a cor desse cinza aqui, pra também tá pintando os para-choques, porque o para-choque também tá zoado. Dependendo do valor, galera, eu já vou pegar e já vou aproveitar e vou pintar os para-choques, porque os para-choques também tá bem judiado vermelho. O restante do carro, lateral de lá, teto, é mais polimento, tampa traseira também. Agora entra o capô. Aí o capô, o que que eu vou fazer? O capô precisa de uma preparação, tipo assim, taquear, passar um fundo e tudo mais. O capô eu vou deixar por último. Vou deixar por último. Tampa traseira tá de boa, para-choque traseiro tem que pintar também. Para-choque traseiro tem até um quebradinho aqui, ó. Ó. Tá vendo? Então o para-choque traseiro vai ter que pintar também. E essa lateral de cá não tem muito defeito, galera. Ela só é diferente de cor. Não tem amassado, não tem nada. É só praticamente fosquear e passar tinta. Então, em todo vídeo eu falei pra vocês que eu tenho que ter tempo pra fazer isso. Hoje tá esse dia maravilhoso aqui. O final de semana vai ser de muito sol. E a gente vai pintar essa lateral, para-choque, plástico e tudo mais. Então, eu vou tentar gravar o máximo de conteúdo possível. Vou tentar passar a minha experiência que eu tive com a lataria nesse carro aqui. Olha aqui pra vocês verem. Ó, tudo... Ah, tá tudo zoado, que tinha cara de chuva, sabe? Tinha cara de chuva e um dia a gente esqueceu a chave lá dentro. Daí esse vidro aqui ficou meio aberto. Aí eu peguei, baixei um pouquinho o vidro e consegui abrir essa porta. Só que daí a calha de chuva desse lado aqui marcou. Aí eu falei assim, cara, vou tirar o do lado de lá, que essa lateral aqui é a boa, né? Essa lateral aqui é a que tá certinha. Não tem diferença de cor. Se você entrar lá no Instagram, vocês vão ver que eu só tiro foto e vídeo desse lado de cá, porque aquele lado lá é muito feio, galera. Eu vou postar uma foto aqui, vai passar bem agora. A lateral de lá, na luz, cara, fica muito feio, cara, muito feio. O teto é original, porém os caras deram um retoque aqui, ó. Eu até lixei, ó, se você olhar, ó, tá lixado, ó, com lixa 3000, porque eu vou fazer um polimento top nesse teto aqui, ó, aqui, ó. E essa parte da tampa aqui também foi feito um retoque. Mas isso aqui dá pra fazer um lixamento, dá pra fazer um polimento, vai ficar zero, galera. Zero do zero. Capô vai ser a última peça que a gente vai pintar, porque o capô precisa fazer uma preparação. E a gente vai lidar principalmente agora nos para-choques e nessa lateral aqui pra corrigir essa diferença de cor. Tá, agora vamos pra outro porém. O porquê que eu demorei tanto pra tomar essa iniciativa pra pintar. Eu acho que eu não vou gastar muito em material. O vermelho é uma tinta muito cara. É uma das mais caras, o vermelho e o amarelo. Por quê, galera? Porque eu queria mudar o vermelho também. Não só pra isso, eu queria mudar o vermelho. Por quê? Ó, eu teria que pintar essa lateral, certo? O capô, os dois para-choque. Ia faltar o quê? O teto, a tampa traseira e a lateral de lá pra mudar o vermelho. Então, como eu ia fazer com o tempo, eu ia trocar o vermelho do carro. Então, vamos lá. Tem bastante coisas que eu mostrei nessas peças que já estão boas que me incomoda. Eu pretendo pintar essa lateral aqui, pintar essa lateral de vermelho, da cor do carro agora aqui, normal, pra eu pintar, corrigir esse laranja que tem aí. E futuramente, galera, num futuro próximo, eu pretendo pintar o carro de outra cor. De outra cor, ou trocar o tom do vermelho.
O de outra cor seria outro tipo de vermelho, não um vermelho sólido. Se eu fosse pintar de vermelho sólido, eu queria um vermelho mais vivo. Um vermelho que apareça mais, assim, que destaque mais. Mas o carro tá todo fosco. Vamos ver como vai ficar esse carro depois polido, tudo vitrificado, tudo filé. Pra gente ver qual que vai ser o resultado, né? Porque pintar um carro inteiro não é fácil, galera. Não é fácil. Outra coisa também. Quem ia fazer esse serviço de pintar inteiro era eu e um parceiro meu. Só que é aquilo. É o nosso tempo, é a nossa correria. Se fosse pra me pagar pra um profissional fazer, tá difícil hoje em dia achar um profissional que queira fazer esse trabalho. Já fui fazer orçamentos, cara. Não vou julgar o preço do trabalho dele, né? Porque ele que sabe que tem que pagar aluguel, tem material, o vermelho também não é caro, é uma tinta mais cara. Mas não ficou muito barato pra fazer a pintura do carro, sabe? Pra fazer a pintura inteira do carro. Fora aquilo, né? É prazo, é como vai ficar o trabalho no final. E eu uso esse carro todo dia, galera. É meu carro do dia a dia. Então, tipo, eu não posso ficar muito tempo sem o carro. Então, tem vários poréns. Então, a gente vai dar esse grau aí na parte estética do Uno. Eu tô fazendo isso por partes nesse carro, galera. Vocês sabem que a gente tá mexendo no Gol também. Tem viagem, tem muita coisa acontecendo. Então, não dá pra... Ah, por que você não já faz uma vez? Porque vai grana, né? Vocês sabem que projeto vai grana. Mas vamos fazendo devagarinho. Eu sempre falo isso pra vocês. Vamos fazendo de acordo como que vai fluindo as coisas, né? Vocês viram, a gente já conseguiu trocar as rodas do carro, colocamos rodas novas. O pneu da frente estava mais liso que careca, trocamos também, colocamos dois pneus novos. As lanternas traseiras, que era algo que me incomodava, também já troquei. O carro tem a suspensão a ar, galera. Não só porque eu tô trabalhando na HKI, mas suspensão a ar, galera. Não tem erro, cara. Fazendo uma boa instalação, que isso a gente sempre frisa nos vídeos, não tem rosco, cara. Não tem rosco. Usando um produto de qualidade, uma instalação boa, você não fica na mão. É um negócio top, funciona. Quem me segue no Instagram sabe que eu uso esse carro todo dia, galera. Todo dia, todo dia. E na semana, dependendo aí quando eu saio pra gravar os vídeos, é mais de 1000 km na semana, cara. Então, fora que não só eu uso o carro, né? A minha esposa usa o carro também. E é carro... E é... Cara, se você olhar aqui dentro, tá tudo sujo. Por quê? Porque a gente usa. Ó, tá vendo aqui essas marcas no vidro, ó? É o cachorro vai atrás, o Cadu. Ó. Aí, ó. É carro de uso, galera. É carro de uso. É pra usar mesmo, sabe? Então, vamos fazer isso aí. Eu tenho várias ideias pra esse carro, galera. É, essa parte de envelopamento. Não sei se eu vou fazer algo muito chamativo, igual eu ia fazer. Porém, vocês sabem que é aqueles detalhezinhos que faz a diferença, né? Que já se destaca dos demais. Uno vermelho, é difícil você ver montado. Uno em si, aqui na minha região, é muito difícil ver montado. Aqui a gente tinha um Uno do Jungle, que eu sempre falo nos vídeos. Até a galera comenta lá no Instagram, achando que é o mesmo carro. Mas, cara, é um carro que dá pra você customizar bastante. Dá pra você mudar vários detalhes. Dá pra você atualizar esse carro também. Então, eu pretendo fazer muita coisa nele. E é isso aí, galera. Era só pra mostrar a diferença de cor e eu falei pra caramba, porque hoje eu acordei inspirado pra fazer vídeo. Então vai começar uma nova série, que agora os detalhes do Uno aí, a gente vai pintar as peças, vou passar o máximo de dicas que eu consegui pra vocês, pra gente deixar esse carro aqui o mais zero possível, galera. Fechou? Então, já se inscreve no canal, já deixa aquele like, comenta aí, que vocês vão... Ai, mas se enrolou tudo, falou tão bonito até agora e se enrolou tudo. Então comenta aí o que vocês acham que a gente deveria fazer no Uno. É claro, né, galera? Dentro da nossa realidade. Não vai colocar, ah, bota um motor AP turbo ali, 500 cavalos. Não. Dentro da nossa realidade. Detalhes mínimos, mas que fazem toda a diferença no final do projeto. Fechou? Tamo junto e até a próxima.